Estamos de volta aí. Desculpa a minha ausência, mas temos um ressonante aí. Vamos ver como é que funciona. Era um algo. Era um buraquinho. Suficiente. Essa chama. Vamos guardar alguns instantes. A única coisa que eu estou usando a mais aqui é um ponte retificadora e um capacitorzinho de 16 miudinho, tá aqui. Aqui nós temos a bobina e um diafragma aqui embaixo, que depois eu vou mostrar pra vocês, um ímã daquele de 30 milímetros. E temos outro diafragma aqui. E quando há o aquecimento aqui dentro do ar atmosférico que está aqui dentro, contido nesse sistema, ele dá uma frequência. Então ele vai e volta, vai e volta, vai e volta, porque é o ar frio, o ar quente, o ar frio, o ar quente. E a partir daí nós conseguimos excitar, né, com o ímã, excitar a bobina. E corrente contínua e conseguimos uma certa luminosidade. São 50, não dá 3 vezes 20, 23, 69 LEDs, quase 70 LEDs. Aqui também, ó, tem que ter esse furinho, o ar tem que sair, aquele bate com muita força, ó. Aqui fica geladinha. Aqui, ó. Bem geladinha. Esse fogo aqui eu gostaria de aumentar ele um pouquinho mais, dar mais potência. Mas tudo bem, acho que está melhorando a situação. Meu filho, apaga a luz lá para a gente ver se está. Agora o flash, né? Fica com o dedinho em cima do flash. Isso, aí. É que está ventando um pouco. A chama não está batendo. Eu posso retirar ele também, seguro com ímãs, ó, que legal, caramba, hein? Tá vibrando ele, e vibra muito, ó, e temos ímãs bem bem forte. E é isso aí. Vou apagar aqui a tampinha. Ele continua funcionando. Ó. É bem silencioso.
Sem mais delongas, vou mostrar a vocês um pouquinho. Ó. Ó. Os ímãs fortes. Segura aqui, segura aqui. Aqui. Podemos também retirar o gerador, né? Vamos dizer assim. É que legal. Aqui, ó. Ó. Viram? Deixa eu colocar aqui, talvez ainda tenha algum. Então, foguinho aqui rapidinho. Vou mostrar pra vocês como que é ressonador. Seco para vir, ia colocar mais álcool, mas tudo bem, agora aumentou um pouco. Então, olha como é que ele é forte, ó. Ó, bem forte, gente. Você não imagina a força que é. Ó, ó, muito forte. Aí no momento, a gente encaixa aqui. Já começa a acender. Olha aí. Tá vendo? Que beleza. Olha o vento. Esse motor promete, hein? Eu tenho que aproximar um pouco mais esse ímã do dali do da minha bobina, mas só com muita cautela, porque senão ele tá acabando aqui, ó. Senão ele bate um no outro lá e não fica legal não. Aí, guardar meu isqueirinho. Valeu, pessoal, meus amigos, estamos juntos, sobreviventes. Peço a todos que dê uma força lá no canal, ok? E se Deus quiser, tudo vai dar certo. Valeu? Grande abraço a todos.